E hoje é dia de levar os pets para passear. Sim, a Pipoca, gente, vou apresentar. É a nossa pretinha ali na frente. A Nina é a nossa Shih Tzu, eu acho. Até hoje eu não identifico a raça dela. E, claro, que temos o Salsicha, mas ele é só no final do vídeo. Gente, chegamos aqui no bosque, que é do lado de casa. E olha que delícia esse lugar. Ele foi recém-reformado aqui na cidade de Rolândia. Então, os cachorros, eles amam. Até porque, assim, o chão não é tão quente, a gente respeita o horário de passeio para os cachorros, para não queimar a patinha, tem bastante árvore, é bem fresquinho mesmo. Então, é sempre importante para ter cuidado com o seu pet, respeitar essas regras. E o Sebastião, ele ama levar as meninas para passear. O Salsicha, na época, ele ainda era um bebê, quer dizer, ele ainda é. Então, ele tem um pouquinho de medo de sair de casa. Vocês vão ver logo, logo. Gente, mas olha que delícia. Olha essa imagem. Olha que coisa mais fofa. Que alegria poder levar eles para dar essa volta, respirar um pouquinho, desestressar de casa, né? Porque, querendo ou não, quando os animais ficam dentro de casa muito tempo, eles acabam se estressando. Mesmo tendo 3 animaizinhos ali dentro de casa, eles são bem parecidos com a gente. A gente não tem hora que pensa assim, poxa, não aguento mais ficar em casa. E olha lá o Salsicha. Gente, ele tem muito medo. Aqui, ele parou na calçada. Ele não ia nem para frente e nem para trás. Travou ali mesmo. Não queria sair de jeito nenhum. E aí, gente, ficamos com dó e respeitamos ele. E então, tivemos a brilhante ideia de falar, não, vamos para casa. Então, vamos ficar lá dentro de casa. O Sebastião insistiu, tentou convencer, mas olha lá, ele ia, cheirava, ficava no meio da rua, que também é perigoso, até que olhamos um para o outro e falamos, não tem jeito, vamos ter que entrar dentro de casa. E nesse ponto ele travou mesmo, gente. Então, olha só o trabalho que deu até para colocar ele dentro de casa, que ele não queria nem sair do lugar. O Carlos, com toda a paciência, pegou ele no colo para poder guardar o nosso bebê. E então, fomos levar o Sebastião para brincar de bike, mas deu ruim. Gente, ele caiu, tadinho, levou um tombo, aí voltou no colo do pai, que também já estava cansado, e aí o Carlos foi lá buscar o carro, tadinho, porque já não aguentava mais, né? Enfim, foi um final de semana bem diferente e bem